Pessoal, então a gente vai fazer aula aqui então, né? As colmeias aqui, vocês estão vendo o apiário aqui muito bem montado, posição do sol, né? O sol nasceu aqui cedo, já clarei o apiário. O apiário está relativamente limpo, né? Por quê? Porque uma folhagem dessa aqui em decomposição, isso aqui é ninhada de formiga, né? Então aqui chegou o período de chuva aqui, pode acontecer... Oi? E um fogo aqui também limpa tudo. E tá na beira da rodovia, o pessoal joga toco de cigarro aí, pega fogo em tudo aqui. O que que a gente orienta sempre no apiário desse aqui, ó? Rastelar. Tá limpo, mas rastela ele inteiro e pega toda a área, não só no pé, mas espalhar, ó, em toda a área do apiário, sal e cal. Meio a meio. Faz uma mistura de sal e cal, espalha aqui, ó, em toda a terra. Que formiga não dá, cupim não dá, sapo não chega, né? Então é bem tranquilo de você trabalhar aí nas abelhas sem trazer nenhum grilo, nenhum problema para as abelhas, né? Mas espalhar do modo... Espalhar mesmo, né? Espalhar determinados pontos, só no entorno da caixa não. Por exemplo, vou pegar toda essa área aqui, rastelar ela inteira e clarear o chão. Rapaz, um fogo aqui... Cara, sobra caixa não, viu? Vira cinza. Eu já tive um problema desse em Minas, na época do apiário em Nova Lima. As colmeias instaladas debaixo do eucalipau, muita folhagem que caiu do eucalipto. Rapaz, e passou um fogo, meu amigo. 70 colmeias, estava tudo com 4 milgueiras. Rapaz, mas não sobrou uma tampa. Virou cinza tudo. Tudo. E não é que tinha mato, não. Foi folhagem igual aqui. É, é problema, cara. Armindo, outra coisa que eu ia te perguntar, meus cachorros cozinham tudo com óleo assim, ó. Certo. Fumacinha? Sim, fritura, tranquilo. Fritura é o ideal. Fritura é o ideal. Pessoal, então estamos aqui abrindo a colmeia aqui. E dá certo? Melgueira veio? Veio melgueira vazia? É, tem umas aí que tá. Veio melgueira vazia? Veio, tá tudo vazia pra aí, ó. Aqui ó pessoal, quarta melgueira, cuidado com o fio aí. Ah, é a terceira melgueira, tá certo. Vamos abrir a roda pessoal, vamos abrir a roda que aí todo mundo, nós vamos ter chance aí de observar, pegar, ver. A fumaça pode contaminar o mel? Só em excesso. Por exemplo, você vai colher o mel. Os caras batem tanta fumaça na melgueira para poder tirar a abelha, que aí fica aquele mel com gosto e cheiro de fumaça. Tá, Fernandão? Fumacinha na caixa. Bate uma foto aí, Mateuzinho, ó. Eu te bala, hein? Bonito, hein? Aí, como é que tá isso, ó? É. Tu trouxe o seu nome? Pólen. Vai estar regulada, né? Totalmente. Nunca vi na minha vida. Aqui ó pessoal, levantamos a melgueira aqui, pode continuar aí com os quadros na mão. Pessoal, tira o ninho aí, por enquanto nós vamos... Não é por aí em cima aqui? Não, não é assim não, vou mostrar pra vocês. Pode tirar esse ninho aí, nós vamos peneirar a abelha agora não. Pode tirar esses dois ninhos aqui também. Aqui ó, a posição é aqui ó, não precisa nem colocar em cavalete, é só colocar a melgueira em pé ó. Colocou a melgueira em pé nessa posição, não dá risco nenhum de contaminação. Que aí você evita ter que carregar mais um suporte pra lá, pra cá, aquela coisa toda. É um trem complicado, entenderam? Então deixou ela aqui em pé, ó, é de boa. Aqui o mel tá totalmente maduro. Deixa eu voltar ele aqui, ó. Pra poder liberar aqui pra vocês ficarem à vontade aí. Ô, Rob. Faz quanto tempo você colocou aqui? Aqui. Olha, é a piária, é teu? A última só. É do amigo. Ah, tá. Eu vim com as duas, entendeu? Faz uns 30 dias no máximo que eu vim pôr. Aí traz o favo aí, cara. Se caso precisar. Eu acho que eu tremei no meio da perna aqui. Como é que é? Ah, tipo, eu tenho as logueiras puxadas do ano anterior. Ah, cara, o ganho é... Tá louco, é. Muito. Você ganha 20 dias. Se ela gasta um tempo para poder encher uma melgueira, ela vai gastar metade do tempo para encher a mesma melgueira já puxada. Isso aí tá bom, né? Você pegar uma furada boa e três dias puxar a melgueira, depois limpar ela e... Pode, você pode fazer isso.
Olha como é que tá isso. Olha, esse aqui tá maduro. Aqui tá totalmente operculado. Olha que beleza. Quem quer pegar? Isso, firma com as duas mãos. Aí vai estar pronta para tirar. Só que aí depois tira tudo de uma vez, né, Hermes? Tudo de uma vez. Que aí você economiza, ganha tempo de colheita, né? É. Faz tudo pra casa. Faz tudo. Eu fiz um quartinho lá, um quartinho do meu. Aí faz lá e tudo tem que fazer à noite. Ah, que o quarto é pequeno, né? Aí eu tiro pra fora e faço à noite. Qual o peso? Pode segurar. Mas é por causa de abelha? A abelha juntava. Essa época agora não, viu? Ela vai começar. Mas se você for fazer alguma colheita, final de outubro, novembro, aí a comida já é pouca, né? Saquei o mel de novo. Aí a coisa. Mas você faz à noite por causa das abelhas, mas por causa das abelhas também. Ô, gente, muito bonito, né? Olha só. Tudo maduro, olha só. 100% maduro. A melgueira de baixo também lotada. Ormindo, uma melgueira desse jeito dá quanto, mano? Uma melgueira desse jeito dá 12,5 kg líquido. Líquido? Líquido. Bruto aqui dá em torno de 18 a 20 quilos. Peso bruto. Se você tirar essa melgueira e colocar outra, ela já enche de novo. Ô, cara, ela enche. Mas se você colocar uma outra sem tirar, ela enche mais rápido ainda. A ideia é qual? A colmeia, ela inicia florada. Né? Ela inicia a florada, a rainha começa a botar, né? Você já está vindo ali estimulando a colmeia a crescer, já no manejo de safra, né? Então você chegou o primeiro sobreninho ou as primeiras duas melgueiras, ela lota tudo de filhote, nasce aquele tanto de abelha. A colmeia desenvolve violentamente. Ela começa a encher tudo de mel rapidamente. Você colocou a segunda, a terceira melgueira, ela encheu, põe a quarta, encheu a quarta, põe a quinta, vai empilhando. Quanto mais você, dá espaço, mais ela vai enchendo. Tem gente que limita o tempo todo a colmeia a uma melgueira. Ah não, encheu uma melgueira, eu vou lá, colho o mel e volto a melgueira vazia. A colmeia não vai nunca explodir em população. A rainha sempre limita a postura, por quê? Porque ela tem um limite de espaço para desenvolver. Então ela vai o tempo todo botar para manter aquela colmeia ali estourando em 50, 60 mil abelhas. Não passa disso. Então encheu uma, põe duas, encheu duas, põe três, encheu três, põe quatro, né? Nós temos colmeias lá em Goiás hoje, lá que está na média lá de 6, 7, 8 melgueiras. Por quê? Porque vem enchendo e enchendo e enchendo. Ah, porque eu vi ou li ou eu vi um vídeo que falou que a abelha encheu mais de 3, 4 melgueiras, ela fica preguiçosa para trabalhar. Um animal de 100 milhões de anos de evolução, o conceito de preguiça... Ele já foi, ó, ele já desapareceu há milhões de anos. Não existe preguiça no animal desse. A ordem do dia é trabalho. A ordem do dia é sair de manhã, buscar néctar, buscar pólen, trazer para a colmeia, né? É o DNA dela. Então a busca dela é o quê? Crescer, desenvolver, armazenar alimento, porque ela sabe que depois vai vir o quê? O período de fome na chuva. É ou não é? Peneira, Marlindo, com os fábricas eu tive que cortar, não deu pra centrifugar. Uhum. Coloquei a peneira, cortei e sobrou o resto de cera. Certo. Um pouquinho de mel que sempre sobra, é claro. Uhum. Coloquei lá pro lado de fora de casa, num lugarzinho longe. Sei. O mel tá escorrendo lá, tá caindo no chão, aqui tá vindo comer a comida, não se vê uma abelha. Que coisa, hein? As abelhas nas flores. Pois é, a abelha lá no, na florada, cara, se você colocar mel na porta da colmeia, a abelha não vem. Ô, gente, para vocês verem aqui, as melgueiras. Poderia. Aqui deveria. Seria a última melgueira antes da colheita. Você tem melgueira aí? Aqui hoje não. Eu colocaria. Ô, gente, uma melgueira dessa aqui, ó. Se a gente pegar aqui quadro do canto, aqui ainda tem cera aqui, ó. Estão vendo? Por que ela tá comendo assim? Comendo? Não, aqui ela não tá comendo. Aqui ela roeu um pouquinho aqui. Só no ato ali de questão de espaço, para poder ajustar. Qual que é o momento de colocar outra melgueira? Quando 70, 80% dessa melgueira estiver cheia. Sete quadros com mel? Sete quadros com mel aqui, quadro canto aqui. Ó. Esse tá com cera, esse tá com cera, esse tá com cera. 70% já tá trabalhando. Com mel já, né? Aqui é considerado com mel porque ele já tá trabalhado, olha aqui. Não tem mais aonde construir favo. E o manejo
a gente jogar os pados que estão mais cheios para as beiradas e esse vazio? Pode fazer isso. Pode fazer isso sim. Quer fazer? Você que sabe, caso querer fazer. Mas se quiser deixar aqui também, de boa. Pode deixar aqui. Tranquilo. Olha como que ocupa a abelha em todos os cantos da colmeia. É uma colmeia forte, isso aqui é uma colmeia de 100 a 120 mil abelhas, né? Já tem isso, essa colmeia? De abelha tem. Aqui, saindo abelha, ó, por todos os cantos, né? E aquele manejo que o pessoal fala, só, essa tá cheia, em vez de pôr um em cima, pôr um em cima. Joga lá embaixo. Quando a campeira, ela chega com o mel... Não é a campeira que entra para dentro da colmeia e vem de cara depositar o mel no favo. Quando a campeira chega na colmeia, ela passa o mel que está no estômago dela para uma abelha engenheira, que joga no estômago. A engenheira passa para outra engenheira, e outra engenheira, e outra engenheira. 10, 15, 20 engenheiras, boca a boca, estômago a estômago, vômito a vômito. Porque o mel é um vômito estomacal dela. Ela joga para dentro do estômago e depois regurgita na boca de outra abelha, fazendo o quê? Retirando a água do néctar. Quando chega a última engenheira percebe que o mel já tem uma viscosidade boa, pega e deposita o mel no favo. A última engenheira. Quanto tempo entre a campeira e a última engenheira o mel leva para chegar no favo? Isso. Ah, eu acho que uma meia hora. Meia hora, quem dá mais? Vamos lá. Quem dá mais? Meia hora, quem dá mais? Duas horas, quem dá mais? Elas são rápidas, né? Acho que é 10 minutos. 10 minutos, quem dá mais? Muito mais, gente. Muito mais. Quem dá mais? Deve ser umas 5 a 10 horas. Quem dá mais, gente? Quem dá mais? Ah, uma semana. Não, tá mais menos. Menos um pouco. Pessoal. 72 horas. 72 horas passando boca a boca, estômago a estômago. A abelha, engenheira, ela fica parada só aqui? Ela tá andando, não tá? Tá passando boca a boca. O mel viajou quantas vezes aqui dentro dessa colmeia no estômago? Centenas de vezes. Isso quer dizer que não é... Isso quer dizer o quê? Faz diferença você colocar a melgueira vazia em cima ou colocar embaixo? Ah, não, porque a abelha vai perder tempo subindo para depositar no favo. Ela não vai perder tempo. O mel já está andando na colmeia há várias horas. Então joga em cima, por quê? Porque você vai ter ganho. Imagina você ter que levantar toda uma estrutura para poder jogar a melgueira vazia embaixo. Quebrar o ritmo da colônia. A colmeia perder todo o calor interno da colmeia. Né? Todo o calor de convecção da colmeia, ele se esvai e perde para o ambiente. Então, joga a melgueira por cima. Tá? Vocês vão encontrar dezenas de apicultores que não concordam com essa afirmativa. Mas é só estudar a bioquímica da colmeia, que a turma não estuda. Eles entendem que a campeira chega, a campeira passa no máximo para uma, duas engenheiras, e dali a uma hora, duas horas, está chegando no favo. Não é. A metabolização do néctar é um processo lento. O néctar tem 95% de água e 5% de açúcar, né, de glicose e frutose. Quando o mel vai para o favo, ela já tirou 70 pontos percentuais de água do néctar. É uma desidratação violenta. Era 95% de água, o mel caiu para 18% de água. Olha o tanto de água que a abelha tirou. Esse processo é lento, é boca a boca, estômago a estômago, absorção a absorção. Então é um processo metabólico que não é em questão de minutos. Pode jogar por cima sem nenhum tipo de problema, tá? Para refrigerar a caixa. E até a água que ela tira do néctar também, para refrigerar a caixa. Tranquilo, pessoal? De boa? Cadê a tampa da colmeia? Pode pausar para nós, Thiagão. Apicado, Thiago. Pode jogar à vontade mesmo, né? Dá uma carga de fumaça aí pra turma ver novamente aí. Esse fumigador é ouro, hein? Esse tá bom, hein, cara? Esse é V8. Aí essa é a carga. Pode bater nas outras também. Essa é a carga de fumaça ideal. Você esperou 5 a 10 minutos? Sim, meio metro da boca.
A fumaça sai densa e branca e fria. Não tentar tirar. Então aguardamos os 5 minutos, já deu 5 minutos, os 5 minutos exatamente para bater um papo. Agora a gente vem aqui, ó. Quando a gente levantar a fumaça, aí é pouquinha a fumaça, pouquinha. Pode diminuir a carga, pouquinha. Só um cheirinho, vai lá, aí tá bom. Só um cheirinho, olha só. Melgueira lotada, cara. Cara, tem que pôr melgueira nessas caixas aqui urgente, meu amigo. Faz duas semanas que eu pus essa. Cara, tá tudo lotado, meu amigo. Lotado de mel aí, ó. Tô, meu amiguinho. Não, tudo aí. Você colheu e voltou as melgueiras? Você jogou uma... Ah, tá. Você não colheu ainda. Não, colhi, aí coloquei duas. Tá. Você vai observar o seguinte. O fato de você ter colhido, ela não vai ter enchido uma ainda. Devia ter posto uma em cima. Você tinha que ter deixado o mel lá e jogado mais uma. Que aí ela teria lotado essa melgueira, igual tá aqui. Coloca outra. Não tira não. Porque quando você colhe, você trava a postura da rainha que vai recalcular o que que tem de mel armazenado, o que que tem de abelha disponível para trabalhar. Isso trava a colmeia 10 a 15 dias do trabalho. É o tempo de encher a melgueira. Vai enchendo, cara. Ah, mas em toda circunstância eu vou manter a melgueira lá e colocar outra vazia por cima? Você só vai empilhando melgueiras se o apiário for seguro. Porque se for um apiário que não tem tanta segurança, você vai acabar colocando melgueira pra vir quem? Pra vir o bandido e levar. Aí a bomba. Então aí você vai colher. É. Todo o interior de São Paulo, Triângulo Mineiro, Mato Grosso do Sul e Goiás. Pode, pode pôr. A gente vai ter uma chuva rápida por volta do dia 1º de outubro. Uma chuva rápida. Final de tarde. Uma outra chuva rápida entre o dia 7 e 10 de outubro, mas só depois do dia 10 de outubro é que vai entrar aquele ciclo de 2-3 chuvas por semana, abrindo o ciclo de chuva e concluindo a safra. O que que determina na prática o final da safra de mel? O início da chuva. Pessoal, na frente da câmera não, hein? Pra gente poder gravar aí e pegar o áudio todo. O que que determina o final da florada? É a chuva começar para valer. Ela lava o néctar da flor, né? Pode manter tranquilo, tá de boa. Ela lava o néctar da flor, desnatura o pólen, e uma vez que isso tenha acontecido, acabou a florada. Aí é o momento de colher o mel. Melgueira, até pro pessoal que tá gravando, vamos abrir aqui, pessoal, pra turma acompanhar. Melgueira é um investimento que o apicultor não deve nunca deixar de fazer. Melgueira tem que sobrar. Melgueira não é gasto. Melgueira é o melhor investimento que o apicultor faz. Colmeia tem que sobrar espaço. Essa colmeia aqui, ó, já está faltando espaço para ela, tem pelo menos uma semana. Quanto mais melgueira tem, maior a produtividade. É, sim, essa melgueira quando foi colocada, o ideal era que ela tivesse recebido duas. Ela já estaria com essa praticamente cheia igual já está, e a de cima já estaria sendo armazenada mel. Tem que esperar essa encher ou já pode colocar? Já pode pôr duas de cara. Você não viu o vídeo que a gente jogou ontem? O que a gente jogou foi dois sobreninhos. Eu já coloquei, foi o equivalente a quatro melgueiras de cara. De cara. A colmeia tá bombada. Tem abelha cuspindo abelha, né? O trem tá totalmente lotado de mel. Pra que que você vai limitar o espaço da abelha trabalhar? Dá espaço pro bicho trabalhar. A abelha quer trabalhar. A ordem do animal, a ordem do dia do animal é trabalhar, é produzir mel. Ô, pessoal, localização da rainha. Localização da rainha, o Thiago já está com a piranha ali na mão. É um serviço de dois também. Mas na localização da rainha tem um aparelho que some do apiário. Fumigador. Porque como nós vamos bater as abelhas aqui, o que, que vai acontecer? Se tiver muita fumaça no ar, na hora que você bater o quadro com a rainha pode levantar voo. E passou 5 minutos, o enxame vai todo atrás dela. Então, localização de rainha não tem fumigador. Então, pode tirar ele daqui, meu amigo. Põe lá junto da árvore. Lá no fundão, lá. Uma folha pra pôr no chão. Ok? Abelha, fica doida. Você não tem que grilar com isso. Então, pra isso, tem que ter roupa boa. E você não ter nenhum problema, nenhuma dor de cabeça com relação a isso. Nós vamos iniciar a localização. É um trabalho que você faz de boa. A caixa aqui tá forte. Isso aqui tá com 80 mil abelhas. Muita abelha. Então nós vamos trabalhar aqui de boa aqui até localizar, ok? A caixa ali, ó, tem que estar chegando sol nela. Valendo, já começou a medir? Aqui, ó, vamos balançar aqui as abelhas. Tem que estar em trampa.
lacrando tudo. Muito bonito, né, pessoal? Sopradão é uma beleza, viu? Aquilo é o outro. Aí pode pôr a melgueira por cima. Uma agora para a melgueira de baixo. Isso é mais escuro. Isso é mais silvestre. Muita abelha, né, pessoal? Deixa eu balançar aqui. Abriu. Hermínio, você viu a ideia aí? Ah. Cruzar abelha com vagalume. Ela trabalha à noite. Aumenta a produção. Tá vendo, pessoal? A importância de não bater fumaça. Rainha mais velha que enxameia. E se nascer duas, três, quatro abelhas? Quatro rainhas. Ela se mata. Me dá aí a gaiolinha. Aqui, ó, no meio, ó. Aí, ó. Peraí que ela tá escondendo aqui. Balançar ela? Não. Pega a gaiolinha. Joga ela. Perdeu. Perdeu nada. Tá aí? Ela escondeu. Balança ela lá, vai ser melhor. Melhor, né? Na frente da câmera. Abre aí a luz, não pode tampar a luz. Ah, ela procura aí. Pegou a rainha. Pegou nada, velho. Não, deixa aí, normal. A colmeia tá tudo beleza. Lotando de mel, enchendo melgueira, não tem razão. Ele pegou errado. Negócio é o seguinte agora, encontramos a rainha. Como a gente gastou mais de 3 minutos, então eu não vou cobrar o churrasco não, pra ficar tranquilo. Ah, você não vai pagar? Oi? Quem demorou mais que 3 minutos, você não, paga. Não, moço, eu não vou cobrar o churrasco, ah, rapaz. Tá. Ô, gente. Aqui, opa, ô filho, cuidado. Acho que a gente gastou ainda um tempo maior, porque a caixa é um pouco fora de padrão, os quadros fora de padrão, né? Mas encontra mesmo.